Toda cidade é insuficiente. A cidade surge unicamente dos sonhos noturnos e se concretiza na convergência de seres que deles despertam. Os indivíduos não têm controle sobre a cidade e nenhum decreto humano pode submetê-la aos seus caprichos. Ela se submete segundo a própria vontade. Por que esta rua faz exatamente aquela curva? O que determina que naquele ponto ela deve inclinar-se suavemente para a direita e não seguir em linha reta? Uma rua paralela a uma linha de trem desativada faz uma pequena barriga, se afasta e volta a emparelhar-se com a linha. Por que ela faz isso? O relevo? Os movimentos econômicos? As reformas estéticas de uma determinada época? Tudo tem o seu modo de ser na conjuntura que levou aquele corpo urbano a ter determinado desenho, mas esses elementos já fazem parte do que a cidade escolhe para si mesma, como se tudo à volta reivindicasse o seu lugar preciso, e toda pedra e toda água conspirassem em uma mesma direção. Há algo que prescinde de qualquer planejamento humano, uma conjuntura interna do sentido da polis. Um vir a ser cidade como se todo ato para consolidá-la fosse desde sempre um desejo dela própria. A cidade está tanto dentro quanto fora de nós, órgão externo que é. E as supostas impressões que se tem de um lugar nada mais são que emanações da própria aldeia, diferentemente pressentidas por cada um. Ela é sempre a mesma, ainda que sempre seja outra. Se apresenta diferente para cada um, apesar de conter as mesmas ruas. A cidade fala na mente de cada cidadino quando ele não está pensando. A cidade o sonha quando ele não está sonhando. O neon dos letreiros é sustentado pelo sono dos velhos e cada espelho das casas, pleno dos reflexos diurnos, multiplica a cidade no pesadelo dos habitantes. O sonho é o que faz ligação entre os elementos urbanos, entre as camadas de metrô e as galerias de esgoto. Pela manhã a cidade é reposta. Permanece sonho aquilo que de tão incompleto não chega a realizar-se. Cada pedacinho de rua, do calçado das casas e dos bairros está ali, porque alguém o sonhou. O sonho é a parte mais real da cidade, realizando em nós as outras realidades desta mesma cidade. A cidade, esse animal todo feito de tetrapaque, que se devora enquanto se move, animal caligrama que transpassa o alfabeto através do corpo e a imundície da rua através do tempo. A cidade fala pelos outdoor, ditando a norma dos engarrafamentos. À noite os pensamentos são mais obscuros, os quintais se recolhem e as lâmpadas dão seus pêssegos de luz. Oh,
todos já cogitaram, por exemplo, como seria sua própria vida se fosse outra pessoa, se tivesse tido outra história, amado outro ser, vivido em outra casa, cursado outra faculdade, aceitado outro emprego, conhecido outros amigos, ou tido uma vida mais ou menos ordinária? Já se perguntaram por que se é um e não outro, por que se é mulher e não homem, por que se é humano e não cão? É porque, simplesmente, nenhuma outra vida ou cidade pode se cumprir além dessa. The sound of